INSS, enfim, você que é telespectador aqui do canal, para receber o valor de R$ 2.640 na sua conta do 14 salário. Finalmente chega uma notícia boa para nós, né? Tava todo mundo esperando, todo mundo nessa expectativa e agora você vai saber dessa novidade, eu vou explicar para você para melhorar as suas finanças nesse finalzinho de ano para você receber é a parcela única chegando na sua conta eu vou repetir o valor R$ 2.640. Para você esse valor já seria bom? Se sim, se isso já ajudaria você talvez a pagar as suas contas, a ficar em dia aí nesse finalzinho de ano, você vai ter a oportunidade de receber esse dinheiro. Então se prepara, porque nesse vídeo eu vou trazer uma novidade para você. Que assiste os nossos vídeos Além dessa novidade aqui, eu preciso falar do projeto original, eu quero falar aqui do 14º salário, muita coisa mudou, teve mudança agora nesse final de ano, você está acompanhando, sabe, desse caótico cenário político, e eu quero trazer pelo menos uma notícia boa. É puxa para cá, é puxa para lá, mas o dinheiro no seu bolso ainda não chegou. É o que mais eu escuto aqui no canal, ah, mas nada acontece. Então, enfim, algo aconteceu. E é isso que eu quero contar, então me acompanha nesse vídeo até o final. Você vai me agradecer de ter assistido um vídeo completo, específico para você receber esse dinheiro. Eu vou ensinar você, eu vou falar sobre o projeto original, eu vou trazer documentos, eu vou trazer uma matéria aqui já que fala desses 2640, eu vou explicar para você e vou dar essa oportunidade aqui, quem sabe você ainda não sabia, porque eu digo para você. Se você não souber dessa informação que eu vou trazer nesse vídeo, você vai perder esse dinheiro. E é claro que você não quer perder, né? Está todo mundo precisando de dinheiro, está todo mundo querendo melhorar as suas finanças nesse final de ano e é isso que eu quero trazer para você nesse vídeo. Meu nome é João Adolfo de Souza, eu sou especialista em finanças e você está nada mais, nada menos do que no maior canal de financeiro do Brasil. Eu tenho ficado muito feliz nos últimos dias de ter trazido sempre novidades e informações para aposentados, pensionistas, enfim, a sua família a ganhar mais dinheiro através das informações. Então, se você quer melhorar suas finanças, estar sempre atento às últimas novidades, eu quero estender a mão para você, fazer esse convite especial para você fazer parte de tudo isso, para você se inscrever nesse canal, porque inscrito ou inscrita aqui, você nunca mais Vai perder dinheiro por falta de informação. Apertando o botão do INSCREVER-SE e ativando o sininho de notificações, você vai receber os nossos vídeos às 10 da manhã, às 13 horas e às 18h30, onde com muita gratidão e honra eu vou buscar as informações. Muitas das vezes, notícias oficiais do INSS, notícias do Congresso Nacional e notícias dos bastidores que muitas vezes o banco não quer que você fique sabendo. É isso que eu quero ver você aqui. Vamos começar esse vídeo aqui, porque tem muita coisa boa chegando, muitas pessoas realmente vão sair transformadas com a vida financeira desse vídeo. Eu vou explicar que vou mostrar documentos oficiais da Câmara dos Deputados. Eu vou comprovar o que eu estou falando para vocês aqui nesse vídeo e eu vou dar a oportunidade. Se era o que você estava esperando nesse finalzinho de ano, para melhorar suas finanças, receber aí um valor de R$ 2.640 depositado via Pix na sua conta. É isso que você estava esperando, então se prepare. Eu vou mostrar uma matéria aqui para vocês. Eu vou mostrar os documentos e eu vou dar para quem tiver a coragem de se comprometer de me assistir nesse vídeo até o final vai ter a oportunidade de receber esse dinheiro. Se é isso que você quer, já vai apertando o botão do like aí. Inclusive, vai aparecer o seu nome aí na tela. O pessoal que se inscrever agora nesse canal também já está. Mais de mil pessoas se inscrevem todos os dias. O seu nome aparece aqui na tela quando você se inscreve. E eu quero que registre o seu comentário aqui agora. Eu vou trazer os documentos oficiais, eu vou falar sobre isso. Qual a sua cidade, a sua região? Ó, quero mandar um abraço para João Guido Albuquerque, que acabou de se inscrever. Todo mundo que está se inscrevendo vai aparecer o nome. Coloca aqui na tela, produção, nosso telão virtual. Eu quero saber quais as cidades, quais, quais as regiões que estão acompanhando o nosso canal hoje. Eu vou falar o seu nome aqui no vídeo, se você comentar, e eu vou começar a partir para as informações que você não vai querer perder. Estava todo mundo esperando uma notícia boa final de ano. E é isso que eu quero trazer para você. Vai ter gente, eu garanto para você. Para você, que vai sair muita gente feliz desse vídeo aqui. Quero ver quais são as cidades, quais são as regiões que estão aqui, o pessoal de Santa Catarina, a Luciane Vieira que está aqui também, o pessoal de, de Costa Rica, do Mato Grosso do Sul, está aqui também, né? O pessoal de Blumenau, Santa Catarina, pessoal, os gaúchos estão aqui também. A Maria Garcia, lá de Porto Alegre, está aqui também, tá querendo receber dinheiro, o Riovaldo Gomes, de Itabuna, lá da Bahia. O Olímpio Silva, aqui do Rio Grande do Sul. Gente, vamos, vamos partir para as informações. Eu vi que o Brasil inteiro está ligado. Tem muita gente que quer saber sobre isso. Eu vou trazer a matéria aqui. Quem tiver nesse vídeo, estou dizendo, quem tiver aqui nesse vídeo, vai ter a oportunidade. Eu vou falar já sobre essa data. Eu vou falar a data antes desse finalzinho de ano, o pagamento na sua conta de R$ 2.640. Se prepara aí, que é você que vai receber esse dinheiro, não é eu, é você. Olha só, eu quero trazer primeiro essa matéria aqui, inclusive é da TV Jornal, que fala do 14º do INSS, o pagamento em parcela única de 2.640 depositado depois do Natal. Veja o que se sabe sobre o projeto de lei que prevê o pagamento de parcela extra para os aposentados. Tudo bem, uma matéria aqui que foi colocada, que todo mundo está perguntando aqui, e é isso que eu quero trazer os documentos e eu quero falar já depois sobre o pagamento, gente. Então presta muita atenção aqui. O primeiro documento que eu vou trazer aqui para vocês é sobre quem tem direito a tudo isso, os, os beneficiários do INSS que estão aqui já, sobre o pagamento do 14 salário. No documento da na segunda folha do documento do projeto de lei 43.67, tá? Na segunda folha, no quarto parágrafo, diz assim. Durante a tramitação na Comissão de Seguridade Social e Família, a relatora a deputada Flávia Moraes apresentou e foi aprovado pela comissão um substitutivo que estendia o benefício do abono anual que trata do artigo 40 da Lei 8.213, do dia 24 de julho, até 2023. E diz assim pelo substitutivo seriam beneficiados os segurados e dependentes que recebessem atenção, auxílio doença, auxílio acidente, aposentadoria, pensão por morte ou auxílio reclusão. Então são cinco grupos que estão englobados nesse aqui, mas eu vou dar uma oportunidade aqui, se você está fora disso, coloca o tipo do seu benefício aí no comentário, eu quero saber qual o tipo do seu benefício. Aqui está o documento oficial da Câmara dos Deputados, aqui. E ainda dentro desse mesmo documento que eu vou mostrar para vocês, e tem mais um que eu quero mostrar e trazer essa oportunidade, é muitas pessoas falando sobre o dinheiro para pagar. João tem dinheiro? Onde que sai o dinheiro? Na folha número 4, na página número 4 desse mesmo projeto, diz assim. Inicialmente, a proposta se encaixa na definição da linha B do inciso 2, do artigo 126 da Lei de Diretrizes Orçamentárias, que determina que, para o aumento das despesas não obrigatórias de caráter continuado, a proposta deve estar acompanhada de medida de compensação por meio do aumento de receita ou da redução da despesa. Então, ou tem que vir a fonte para pagar o dinheiro ou tem que reduzir alguma despesa. E foi apresentado as duas coisas. Olha o que eu vou trazer. Os projetos originais não estavam acompanhados dessas compensações. E por essa razão, apresentamos emendas saneadoras para restaurar a adequação orçamentária e financeira para pagar aí em três pilares. Então, da onde vem esse dinheiro? do aumento das alíquotas da contribuição social sobre o lucro líquido, que é o CSLL para os setores dos bancos, combustíveis e energia, é um uma fonte de recursos. A segunda é o redirecionamento temporário dos recursos de dividendos arrecadados pela União dos setores bancários e combustíveis de energia para o custeio do abono, e também aí a revogação de isenções fiscais listadas no projeto de lei. Então o que que acontece agora, gente? Eu quero mostrar para vocês aqui, explicar porquê dos 2.640. E eu quero falar da parte principal para você que está acompanhando esse vídeo até o final aqui sobre data, gente. Está todo mundo querendo saber data, tá bom? Olha só. O último documento que traz aqui é o relatório da Comissão de Finanças e Tributação também da Câmara dos Deputados, que tem Sobre questão sobre a limitação dos valores do 14 salário que é para comprovar os 2.640 reais que eu estou falando aqui para vocês e como que vai funcionar isso. Olha só, no artigo 1 diz que esta lei estabelece de forma excepcional o direito ao recebimento em dobro pelo segurado e dependente do regime geral da Previdência Social do abono anual estabelecido no artigo 40 da Lei 8.213 do dia 24 de julho, ficando esse valor limitado ao equivalente a até dois salários mínimos. Vou pedir até para a destacar a parte aqui que a gente está lendo. Equivalente a até dois salários mínimos é uma limitação e diz no parágrafo primeiro as parcelas do abono que trata o caput serão pagas no mês de dezembro do ano de 2020-2021. Mas, olha só o parágrafo 2. O aposentado ou pensionista que recebe um salário mínimo de benefício terá direito a uma parcela anual de abono de igual valor. Esse foi o parágrafo 2. E agora a terceira, porque tem gente que recebe mais. O aposentado e pensionista cujo benefício ferido seja superior a um salário mínimo, o abono recebido será de um salário mínimo acrescido de uma parcela proporcional à diferença entre o salário mínimo e o regime de teto da previdência social limitado ao valor total de dois salários mínimos. Então, vamos pensar aqui, gente. Vou voltar agora a dar a explicação sobre data. Como a gente já tem agora a loa, né? Voltando para cá a lei orçamentária anual ela já está definida que o valor do salário mínimo fica R$ 1.320. Apesar do Bolsonaro ter aprovado e ter colocado no Diário Oficial o salário de R$ 1.302. Então vamos prestar atenção aqui para vocês entenderem. O Bolsonaro assinou já e foi para o Diário Oficial o salário de R$ 1.302. Só que o Lula já foi lá, conversou no Congresso Nacional e a LOA, que é a lei ...anual, define todos os gastos anuais da Previdência Social, aprovou o salário de R$ vinte. O que, que vai acontecer então? O Lula assume, edita uma nova medida provisória para pagar os R$ 1.320,00. Então o salário vai ser alterado. Se a gente sabe que o 14º salário ele é para ser pago até dois salários, nós fazendo o cálculo de R$ 1.320,00 multiplicado por dois... Vai dar os R$ 2.640. Mas, e João, como é que a gente vai fazer para receber? Qual é a data? Então, gente, só queria fazer essa pergunta para você. Você está se perguntando, eu também quero receber. Já está aqui antes do fim do ano. Você quer melhorar as suas finanças antes do fim do ano? Então, segura essa bomba que eu vou soltar aqui agora, gente, tá? Oh, nós estamos aqui hoje. Para a data, atenção, gente, eu queria que você prestasse atenção na data e além de apertar o botão do like, você que está curtindo esse vídeo aí, para estar tá preparado para receber dinheiro na sua conta ao vivo aqui do canal de um 14 salário. Dia 29, nessa quinta-feira, às 10 horas da manhã, gente, espero que eu vou explicar para você como você vai receber. A produção vai colocar o link do live premiado na tela. Tá? eu tenho dois recados antes de falar dessa data como que vai funcionar gente prestem atenção para vocês não perder tem muita gente já fazendo um empréstimo de aumento de salário que vai precisar do dinheiro sabe que vai precisar eu vou deixar dois links disponíveis prestem atenção para vocês não perder o dinheiro 14o um dos links que eu vou deixar aqui na descrição é o link do empréstimo de aumento de salário que vai pagar ali em janeiro. Do empréstimo de aumento de salário. Você sabe que vai precisar. Vai para chegar lá o janeiro com dinheiro na conta e no finalzinho lá. O link de empréstimo de aumento de salário para ser atendido pela melhor equipe do Brasil, a João Financeira, está ali. Todo mundo está correndo atrás disso para você. Que recebeu o dinheiro antes que as outras pessoas, o link vai estar fixado para o um empréstimo também de e salário através da João Financeira, a melhor equipe do Brasil com as melhores taxas de juros para você receber o dinheiro do empréstimo do aumento de salário antes que as outras pessoas. Você sabe que depois demora, então corre no link ali do empréstimo de aumento. Agora, João, eu quero saber do 14 eu quero saber do dia 29, nessa quinta-feira às 10 horas da manhã, como que vai funcionar tudo isso? Tá todo mundo querendo melhorar. Só que eu preciso fazer essa pergunta aqui. Você quer receber, eu vou explicar agora. Você quer receber esse dinheiro na sua conta? Eu quero falar o nome de algumas pessoas e eu vou explicar já esse passo a passo para receber agora, então não saia do vídeo, mas me responde essa pergunta aqui. Você quer Melhorar suas finanças nesse finalzinho, né? quer receber esse dinheiro mesmo? Escreve aqui: eu quero, eu preciso. Pode até colocar um motivo. Eu quero ler alguns comentários. Eu vou explicar esse passo a passo agora, gente. então não saia para você não perder. Que a parte principal é agora. Quero ver, eu quero ler alguns comentários aqui. Inclusive, a Maria de Fátima colocou ali se tem dois benefícios, como que vai funcionar? O 14 salário, eu quero a Rosane Monteiro, que inclusive é membro aqui do nosso canal, o Wagner Donizete quer receber também. A Lidice Ramos está aqui já querendo receber também. A Cristiane falou que está precisando de dinheiro. O Wagner Donizete também está precisando. Então, olha só como vai funcionar nessa quinta-feira, horas da manhã. Você ele travou tudo, ele precisa passar em outras comissões especiais, mas você vai poder receber através da live premiada que está fixada aqui. Como que vai funcionar tudo isso? A primeira coisa você tem que apertar o botão do like aqui nesse vídeo. Você que quer receber, aperta aí. É o botãozinho do joinha ali que não custa nada para você. Se você estiver no Facebook, você dá o like aí e depois você vai ter que compartilhar, não esquece. Compartilhe esse vídeo, pode ser no seu WhatsApp, pode ser no grupo da família, pode ser no grupo do Facebook, tem que ter compartilhado para poder receber. Essa é uma regra, e depois, se você for sorteado e não compartilhou, não deixou o like, você não recebe o dinheiro. Depois, não adianta lamentar. E aí, a quinta-feira, e avisa todo mundo da sua família, porque todo mundo pode receber, mesmo se for alguém da sua casa, da sua família que estiver na live vai poder receber o dinheiro e é bastante dinheiro ok olha só nessa quinta-feira às 10 horas da manhã é o dia olha só deixa eu confirmar aqui a data para nós confirmar na quinta-feira dia 29 às 10 horas da manhã vai ter a live premiada da João financeira você vai fazer o cadastro que tá aqui fixado no link também faz o teu cadastro lá Vão ser vários sorteios em dinheiro. Então o valor vai passar de 2.600. Eu já quero adiantar para você. O valor vai ser maior. Vamos escancarar aqui no canal da João Financeiro. Vai ter muitas pessoas que vão receber esse dinheiro. Eu tô dizendo para você que eu preparei aí o ano inteiro trabalhando junto com você, aposentado, pensionista, para trazer algo de benefício real para você nesse finalzinho de ano. No dia 29, às 10 horas da manhã, quem fizer o cadastro aqui e estiver ao vivo, olha só, tem que estar ao vivo na live. Vai poder receber as premiações em dinheiro para você passar melhor o seu final de ano, para você poder quitar as suas contas. Se o governo não faz, alguém tem que fazer. E eu tô aqui fazendo o meu melhor. Eu tô entregando as minhas melhores sementes que eu tenho aqui. O YouTube me trouxe muitos benefícios nesse ano. Você foi a minha companhia durante esse ano. E graças a ele, graças a Deus, graças à Luz, graças a Jeová, Maomé, quem você acredita, ou seja, a Luz, a energia, nós estamos aqui. Nós temos saúde e muitas pessoas eu sei que precisam de recursos financeiros. E quem sabe o pouco para mim seja muito para você. Eu quero encontrar você na quinta-feira às 10 horas da manhã. Eu quero perguntar, você vai estar nessa live? Vai convidar a sua família? Prepara todo mundo, porque vai ser um show de prêmios na live premiada aqui. Nessa quinta-feira eu já estou avisando todo mundo, porque a cobra vai fumar. Eu encontro todos vocês lá. Que Deus abençoe você e a sua família. Muito obrigado pela sua companhia. Eu quero dizer para você que você é muito especial para mim.